Ninguém chegou, ele vai embora. Foi pro gol. E tá dentro da caixinha. Gol dele. Ibracadabra. Que sabe fazer gol como poucos. Thiagão é forte, alto e habilidoso. Sabe finalizar muito bem. Não tinha goleiro, Caio. Aí ficou fácil. Sem dúvida nenhuma, um dos gols mais fáceis da carreira dele. Foi só empurrar pra dentro.